Irmandade, do Céu do Mapiá, como também do mundo, do grupo do mundo inteiro. Eu, Roberto Bernardo, como presidente da ICEF, faço essa homenagem ao Mestre Neu pela passagem do seu aniversário. Quero homenagear por tudo de bom que o Senhor deixou aqui na Terra. Que a sua santa doutrina, com todos os ensinamentos de vida material e espiritual. Quero também agradecer por ter sido recebido na sua igreja no ano 71 e merecer até hoje essa participação juntamente essa irmandade. Quero também desejar um Feliz Natal, um Feliz Festival para toda a Irmandade. Até toda a Irmandade. Muito obrigado a todos. Grande abraço. Thank you.